Hoje eu vou mudar, vasculhar minhas gavetas, jogar fora sentimentos e ressentimentos todos, fazer limpeza no armário, retirar traças e teias e angústias da minha mente. De sofrer por coisas tão pequeninas, deixar de ser menina para ser mulher. Hoje eu vou mudar, pôr na balança a coragem, me entregar.